Meus queridos irmãos e irmãs, queridos telespectadores que nos acompanham pela Rede Vida, também os que nos acompanham pela Rádio 9 de Julho e pelas mídias sociais da Catedral de São Paulo, convido agora a todos para, junto com a comunidade reunida aqui na Catedral, nós acolhermos a Palavra de Deus neste domingo. Cada domingo, a Igreja nos apresenta quatro trechos da Bíblia para que sejam para nós alimento, sejam orientação para a nossa vida cristã e nos formem como pessoas de fé, nos ajudem a caminhar como discípulos e discípulas de Jesus Cristo. Hoje temos talvez um tema nas leituras que aparece mais especialmente. Qual é o motivo das guerras que temos, que não foram só no tempo de São Tiago que faz essa pergunta? Qual é o motivo das brigas? Qual é o motivo da violência de antigamente e ainda de hoje? E São Tiago responde no texto, onde há inveja e rivalidade, aí estão as desordens e toda espécie de obras más. Se vê que não é novo o que nós vemos também hoje com muita frequência, porque estas desordens na convivência social, elas têm uma origem, e a origem é interior a nós, muito mais interior a nós do que exterior a nós. São Tiago mesmo vai dizendo, porque cobiçais e não o conseguis, porque matais e não vos satisfazeis. E depois ele até fala, porque pedis e rezais mal e não conseguis o que quereis. E até a religião usais para satisfazer as vossas paixões. Vejam, o tema é este, as nossas paixões que moram dentro de nós, fazem parte da nossa pessoa, da nossa vida, do nosso jeito. Elas sim, se elas forem soltas, se a gente não as controlar, disciplinar, através do exercício da virtude, as paixões tomam conta da vida e acabam introduzindo todo tipo de desordem em nossa vida e nas nossas relações com os outros, relações pessoais, mas também as relações sociais e até mesmo as relações entre os povos. São Tiago coloca muito o acento na cobiça, na inveja, no ciúme, que acaba sendo a chispa, a faísca que desencadeia tanto conflito e que, por isso mesmo, precisa ser trabalhada em nós para que a gente oriente as nossas paixões, que são parte da nossa vida, para que elas sejam orientadas para a virtude. Ao contrário da ira, a paciência, ao contrário da cobiça, a generosidade, a partilha e assim por diante. Ao contrário da violência, a solidariedade, a paz, ajuda ao próximo. Pois bem, como cristãos, aí São Tiago nos recorda, é isso que nós devemos fazer para imitar o exemplo que Jesus Cristo nos deixou. Vejam até os apóstolos que estão com Jesus. Eles estão ainda movidos por uma paixão que é a cobiça. A cobiça e a vaidade. Eles caminham com Jesus. E Jesus vai ensinando a eles a respeito da própria vida, dizendo, olha, vamos para Jerusalém,
Lá eu serei preso. Lá eu serei condenado à morte. Mas 3 dias depois eu ressuscitarei. Isso nós lemos domingo passado. No trecho de hoje, continua Jesus a caminhar e a ensinar. Os discípulos não compreendem porque eles estão com outras ocupações. Estão distraídos. E chegando em casa, Jesus pergunta, Jesus é esperto. O que que vocês andavam discutindo pelo caminho? E eles ficam quietinhos, porque sabem que aprontaram. E o apóstolo, o evangelista diz, eles não falam nada, porque pelo caminho tinham discutido quem é o mais importante entre eles. A vaidade, a cobiça, o desejo de aparecer. O desejo de aparecer. Quanto não se faz pelo desejo de aparecer. E isto não só no tempo de Jesus e dos apóstolos. Quanto não se faz para chamar atenção sobre si mesmo. E às vezes de maneira muito desonesta. Se preciso for até pisando sobre os outros para que eu possa aparecer. Que tristeza. Que tristeza. Jesus dá a lição aos apóstolos e diz, olha, quem de vocês quiser ser o primeiro, se coloque por último na fila. Quem quiser ser o mais importante, seja o primeiro a colocar-se a serviço. Em outro evangelho, não no de São Marcos que estamos lendo, mas de São Lucas, Jesus completa dizendo, eu também não vim para ser servido, mas para servir e entregar a minha vida pela salvação de muitos, pela salvação de todos. E depois Jesus pega uma criança, põe no meio deles e diz, olha, quem quiser ser grande, seja como essa criança. Na simplicidade, sem a pretensão. As crianças não são ainda movidas por inveja, por vaidade, pela pretensão de ser o mais importante. Seja como esta criança, humilde, simples, transparente. Pois bem, meus irmãos e irmãs, o que hoje, portanto, nos ensina a palavra de Deus? Nos ensina a olhar para Jesus e o seu exemplo, que não veio para ser servido, mas para servir e entregar a sua vida por amor, vivendo por amor, e não para chamar atenção sobre si mesmo. Segundo, aprender a dominar as nossas paixões. Isso parece uma linguagem que hoje não cabe mais. Parece que hoje o que vale é soltar as paixões. Deixar livre curso às paixões. Mas olha o que acontece. Quando se deixa livre curso às paixões e não se toma as rédeas na mão sobre a própria vida. Todo tipo de vícios, e os vícios que não só prejudicam a própria pessoa, mas também os outros. Portanto, as paixões devem ser trabalhadas mediante o exercício da virtude, as virtudes humanas e cristãs que fazem parte da nossa vida e que ajudam a conviver harmonicamente também com os outros e a viver dignamente diante de Deus. Tenhamos sempre esta certeza que foi expressada através do refrão do Salmo. É o Senhor quem sustenta a minha vida. É o Senhor quem sustenta a minha vida. Quantas vezes nós queremos, nós mesmos, ser o sustento da nossa vida. E então, nos damos mal. Com a confiança em Deus, é o Senhor quem sustenta a minha vida. Nós vamos em frente. Sabendo também enfrentar, muitas vezes, os reveses, os insucessos, que não nos devem destruir, fazem parte também da nossa vida, que nós devemos aprender a trabalhar com simplicidade, humildade e constância. Que Deus nos ajude com sua graça. Amém.